Dessa vez, a ação aconteceu na cidade de Alagoa Grande, que fica no brejo do estado. Os presos foram Renato Pequeno Ferreira e José Ronaldo de Almeida Júnior. Um deles foi autuado em flagrante, mais uma vez, por tráfico de drogas. Com José Ronaldo de Almeida Júnior, foi encontrado maconha, balança de precisão, dinheiro e embrulhos destinados aí ao tráfico de drogas. Eles foram encaminhados para a delegacia da cidade de Alagoa Grande. Portanto, teve operação aí da Polícia Federal, operação em Bahia, operação em Alagoa Grande. A gente ainda continua falando daqui a pouco sobre outras operações que também aconteceram em mais cidades aqui da Paraíba, porque agora a gente vai falar ao